Quero cumprimentar você que está de novo conosco aqui nesse canal. Muito obrigado por sua participação. Esse canal existe para atender os alunos, mas especialmente os professores da Escola Sabatina, produzindo de forma muito simples e despretensiosa uma, um resumo eh, prático e curto da lição da Escola Sabatina da semana para você. Essa semana, nós vamos, eh, de fato, continuar aquilo que abordamos na semana passada. Que versava sobre a salvação de como ser salvo. E agora a pergunta é: Como permanecer em Jesus Cristo? O título da lição é Crescimento em Cristo, e o tema é o seguinte: como crescer em Cristo a partir da conversão. Nós trabalhamos nas últimas duas semanas sobre conversão, sobre novo nascimento, não é? E eu começo dizendo, para introduzir a lição, o seguinte, que você pode dizer aos seus alunos: uma frase óbvia. Para que o cristão cresça, a necessidade de ele nascer. Ora, mas isso é óbvio, para crescer precisa nascer, não é? parece óbvio, mas não é. Nós, antes de crescer em Cristo, nós precisamos nascer da água e espírito na conversão. Não é? Então, algumas perguntas poderiam estruturar a lição desta semana. Eu sempre gosto de fazer duas ou três palavras, duas ou três perguntas, isso se torna simples, porque em cada pergunta você pode abrir o leque de discussão com seus alunos. Porque classe de professores ou, ou classe de escola sabatina não é alguma coisa para eu fazer um discurso, mas é algo para eu deixar as pessoas participarem. Eles vão responder certo, vão responder errado, não importa. O importante é que eles participem e depois eu, como professor, eu sou o moderador. Eu vou equilibrar as coisas, vou colocar as coisas no seu devido lugar. Com educação, com jeito, com tato, eu vou explicar aos alunos uh, uh, o que a Bíblia, de fato, nos ensina. Okay? Então, nessa semana, eu estruturei a lição em três tópicos. O primeiro tópico é o que é nascer de novo. O segundo tópico é, justamente a lição, o que é permanecer em Cristo. E o terceiro tópico é como permanecer em Cristo. De alguma forma, na lição da semana passada, nós abordamos isso. Mas agora a lição, de fato, aprofunda o assunto, ok? Então, a primeira questão é simples. O que é nascer de novo? Jesus explicou, ele disse, que é nascer da água e espírito. Você pode ler João 3, verso 5 com a sua unidade. Agora, o que é esse nascer? Esse nascer é, na, na verdade, o renovar do coração pelo Espírito Santo, o renovar da vida, o renovar da mente. Não é? Em resumo, é conversão. Não é? É, conversão pode ser definida assim: é, é odiar aquilo que antes eu amava e amar aquilo que antes eu odiava. O que, é que eu amava antes? Os vícios, o pecado, a imoralidade, os pensamentos impuros as práticas impuras, as comidas erradas, isto era algo do meu amor. Eu passo agora a odiar essas coisas. O que que antes eu odiava? Eu odiava a palavra de Deus, eu odiava os hinos, eu odiava o amor, eu odiava a bondade, eu não praticava essas coisas e agora eu passo a praticar. Então o que que houve na minha vida? Uma transformação, eu nasci. Da água pelo batismo, mas antes eu nasci do Espírito, que o Espírito Santo trabalhou em mim e me apontou a Cristo como meu Salvador, que pode transformar a minha vida. Ok? É, segundo bloco da lição, o que, que é permanecer em Cristo? Não é? Famoso texto de João 15, verso 5. Não é? Jesus fala de que só se estivermos ligados a Ele é que nós vamos de fato permanecer Nele. Ou seja,. É, se a nossa mente está ligada em outras coisas, não poderemos permanecer em Cristo. O que é permanecer em Cristo? É segui-lo, é amá-lo, é andar com Ele de forma constante. Não é? Porque hoje em dia, nós estamos num mundo em que as pessoas não têm um compromisso com Cristo. Elas até louvam, elas até cantam, elas até falam, mas elas querem viver a vida do jeito delas. Então, a, o que é permanecer em Cristo? É continuar andando com Ele. E aí vem o terceiro bloco da nossa lição. O terceiro ponto. O terceiro ponto é como eu faço para permanecer em Cristo. É? Então a lição nos mostra alguns textos, algumas passagens de Jesus. A primeira delas é João 6, verso 63. Neste verso fala ali de comer a carne do Filho de Deus. Ou seja, como é que isto acontece? É pelo estudo da palavra de Deus. É pelo pelo conhecer de Jesus, pelo estudo da palavra e pela prática da palavra é que nós de fato permanecemos no Senhor. Ou seja, a Bíblia diz assim: a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Se eu diariamente não me alimento da Bíblia, da palavra de Deus, eu não vou ter é, poder de decisão diante do pecado. Se o pecado se apresenta na próxima esquina, eu não saberei. Decidir, porque eu não tenho o conhecimento prévio da palavra de Deus. Segundo lugar para permanecer em Cristo é pela oração. A oração mostra exatamente essa nossa dependência de Deus. E Jesus foi o maior exemplo de alguém dependente de Deus. Ele orou antes de escolher os discípulos, ele orou antes do seu batismo, ele orou na Transfiguração. Enfim, ele orou na cruz. Então, todos os grandes eventos da vida de Jesus, e pequenos também, foram sempre precedidos por oração. A oração mostra a nossa dependência de Deus. E mostra exatamente esse permanecer em Deus ou permanecer em Cristo. E finalmente, eu diria que há um terceiro tópico aqui dentro do como permanecer em Cristo, que nós podemos repartir com os alunos, é morrer para o eu cada dia. E lá no comentário. Da pergunta 5 da lição, você vai encontrar um subsídio muito interessante, uma explicação muito boa, com textos, bem explicado. Eu, eu, eu remeteria você para lá, para a pergunta 5 da lição e o comentário da pergunta 5 da lição, para que você possa, de fato, ter um conhecimento maior sobre esse item aí. Concluindo, então, a conclusão da nossa lição é, poderia ser uma espécie de desafio. Bem, irmãos, depois que estudamos todos esses assuntos sobre nascer de novo, sobre permanecer em Cristo, como permanecer em Cristo, só nos resta uma pergunta. E você diz para o aluno, você não precisa aqui erguer a mão agora ou responder para não constranger ninguém, não é? É alguma coisa para a gente pensar um pouquinho agora. Em que fase eu estou? Ok? Eu ainda não nasci da água e espírito? Ou eu já nasci da água e espírito? e já estou agora na fase do crescimento cristão. Em que fase eu estou? Eu estou na fase que ainda não nasceu da água e espírito, que é a conversão. Ou eu estou na fase que já passei por isso e agora estou na fase do crescimento em Cristo. Em que fase eu estou? É algo para o seu aluno pensar e logicamente para tomar uma decisão. Um abraço para você, a gente se encontra na semana que vem.